A comitiva das organizações dos estados americanos foi à Uniceub conhecer o núcleo de práticas jurídicas da instituição. O modelo de atendimento às comunidades carentes do Distrito Federal despertou o interesse da OEA, que trocou experiências e informações com a instituição. Na verdade, a visita ela demonstra um reconhecimento da OEA pelo serviço, pela estrutura que o CEUB disponibilizou para os alunos e para a comunidade no tocante ao núcleo de prática jurídica. Ela veio, na verdade, é uma troca de experiências, mas eles vieram aqui mais para conhecer a estrutura do CEUB e poder repassar essas informações para os demais países da comunidade. El diagnóstico que se ha hecho en varias actividades de esas universidades es que hace falta una atención integral, una atención global que integre diversas disciplinas. Y creemos que si podemos lograr que con el apoyo de CV otras universidades de la región copien esta experiencia, sería un éxito y estaríamos contribuyendo a seguir. It's just my job.